Olá pessoal, aqui é o Tony, ex-instrutor do Senai, né, na área automobilística, da Auto Checkup. Estamos usando a nossa plaquinha nova que é Auto Checkup, não dá para colocar tudo, mas nós estamos aí com essas plaquinhas aí. Reclamação da Spin, barulho na suspensão, tá? Realmente fizemos um test drive do carro e ele bate o lado direito. E nós estamos acompanhando aqui, tá? Nós vamos fazer passo a passo. Primeiro test drive. Então, que é o Tony novamente, seguindo o diagnóstico Spin. Já olhamos por baixo, esse carro já foi feito caixa de direção. Ela representa, ó, o barulho aqui na suspensão, no caso, nos amortecedores. Nesse momento nós vamos ter que desmontar, porque a parte de baixo aqui, bandeja, essas coisas, está perfeito. Temos aqui só um defeito na coifa da homocinética que está melada. Bieleta foi trocada, caixa de direção já foi nova. Barulho nos amortecedores realmente, tá? Dos dois lados, tá? Ó. Esse está menos, faz menos barulho, bem menos. Nós vamos desmontar os dois lados. E aí sim nós vamos ter resultado. A máquina auxilia, nos orienta para onde nós vamos desmontar. E dentro disso vamos fazer a execução. E depois a gente vai mostrar os defeitos, onde estão as peças realmente, tá? Bacana aí, vamos continuar. Aqui a Spin, nós desmontamos a suspensão. A ideia era que fosse só o coxim, né, dos amortecedores, mas a gente percebeu também que tinha folga aqui na haste, ó. Tá? A haste com folga do amortecedor. Esse carro já tinha sido feito uma revisão, trocado algumas peças aí, mas o defeito principal, amortecedor, os coxins aqui arriaram, estavam arriados, tá? Trocaram só o rolamento e não trocaram os coxins. E agora está feito o serviço e o veículo perfeito, tá? Então a máquina ajudou no diagnóstico, barulho sumiu, carro perfeito. Agora nós estamos fazendo um test drive com a Spin novamente, né? Pegando algumas ruas que a gente andou com o cliente que fazia barulho. Agora estamos andando aqui, ó, o carro perfeito, sem barulho, ó. Dá para perceber, sem barulho nenhum, pegando ondulações. E o carro ficou dentro do que a gente queria, né? Atingindo a expectativa do nosso cliente. Manutenções perfeitas, troca das peças corretas, economia para o cliente, satisfação de ambos, oficina e cliente. Um grande abraço, solução Spin barulho de suspensão. Aqui é o Tony, ex-instrutor do Senai, né? Fazendo test drive para entregar o veículo do cliente, a Spin que nós falamos, da Auto Checkup, oficina de diagnóstico correto, que a gente utiliza todos os equipamentos necessários. Então é maquinário, tecnologia e dedicação. É isso que nós precisamos, dedicação, tá? Um abraço do Tony, da Auto Checkup, oficina de diagnóstico correto.